Vocês viram? Eita, não dei recal. Vocês viram como a tela? Oxi! Ah tá, não pode ativar a primeira skill não. Eu também não vi. Eita, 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 sua rapariga! Ai, eu morri, velho. Morri nada, porque aqui... Mano, o que eu tô jogando nesse jogo aqui não está escrito em local algum. Não está escrito. Vou mandar aqui uma interrogação.